Preparar para a decolagem. até São Paulo está estimada em 2 horas e 15 minutos. Lembramos da proibição de filmar a bordo e que os cintos de segurança deverão estar atrelados enquanto estiver sentados. Essa aeronave dispõe de 3 relatórios, sendo um na parte dianteira e 2 na parte traseira. Um na parte traseira para o exclusivo feminino. Para sua segurança, os lavatórios têm equipado com detector de fumaça e resistência para interferência no seu funcionamento. Obrigado. Ladies and gentlemen, our flight time to São Paulo will be 2 hours and 15 minutes. We remind you that it's forbidden to smoke on board and that your seatbelt must be fastened whenever seated, even if the corresponding time is off. This aircraft has 3 masts, 1 in front and 2 at the rear. One of them for ladies use only.